Olá, boa noite, boa noite pessoal, boa noite Elô, boa noite Cláudia, sejam bem-vindas. Então, hoje a gente tem mais um encontro aqui, né, mais uma live, namastê, gratidão pela presença de todos vocês, né. Então, a gente traz um tema, né, que é ancorar a energia, né. Boa noite, boa noite Márcia, Sandra. Esperar só o pessoal entrar, ó, que uh, às vezes dá um atraso ali, né? Entre entregar, né? A, a live. Mas então a gente aguarda um pouquinho eles chegarem. Mas a gente vai falar sobre ancorar a energia, né? Uh, boa noite Helena, boa noite Mariângela, boa noite a todos, né? sejam todos muito bem-vindos. Hoje a Aline, né, ela teve um, um processo dela para fazer lá, então eu vou fazer eu a live hoje, né. Podem já ir me dizendo aí se vocês me ouvem bem, como é que está o áudio, como é que está, como é que tá né? E como é que vocês estão também, né? Que isso é o mais importante, né? Como vocês estão? Boa noite, boa noite. Então, boa noite, boa noite, Thais, Carla, Andrea. Então, hoje a gente vai fazer uma live um pouco diferente, né? Uh, hoje vou dar mais ênfase no assunto do que propriamente no envio, né? Mas a gente vai fazer o envio também. Por quê? Porque eu acho que esse assunto de hoje ele é de certa forma importante, né? O áudio e a imagem está tudo ok. Ah, maravilha. Gratidão, Mirielle. Então, hoje a gente vai falar um pouco disso, né? De como que a gente ancora isso, né? Como que se faz para ancorar as energias? O que, que é isso, né? Acho que a grande pergunta seria o que a gente faz agora, né? Como que a gente faz todos esses processos, né? Então... Eu acho que nós poderíamos começar trazendo o conceito, né? O que, que é ancorar? Quando a gente fala, né? Vocês, eu, eu gostaria só pessoal que se vocês pudessem, fossem comentando junto ali, para mim ver como é que isso tá, para vocês, como é que está andando esses processos todos para vocês. Mas a gente traz, né? Esse, esse primeiro conceito. O que, que é realmente ancorar? Ancorar uma energia, ancorar qualquer coisa que você vai fazer, né? Pois bem, quando a gente começa, né, qualquer processo, quando a gente vai, vamos dizer assim, dar cara, né, em qualquer coisa que seja, nós vamos ter que sustentar essa energia, né? Vou dar um exemplo, eu venho aqui fazer essa live, eu tenho que trazer um poder energético, né, meu, para mim conseguir sustentar isso, porque em todas as situações que a gente vai se colocar durante a vida, vai ter esse movimento, né, de um, um vai e outro empurra, né? Então, para você fazer qualquer coisa na, na sua vida, né? Seja ela pequena ou grande, você tem que ter um ancoramento energético para fazer isso, né? Você tem que sustentar aquela energia. Por isso que muitas vezes a gente fala, né? Uh, vamos jogar isso para o coração, porque lá você vai ter a resposta se... Se existe, né, vamos dizer, assim, uma energia suficiente para você fazer aquele processo, ou se precisa ter um pouco mais, ou se você uh, simplesmente vai, vai, vamos dizer, transbordar um pouco mais para conseguir, né, fazer aquilo. Boa noite, boa noite a todos que estão entrando agora, né. Então, todos os processos que a gente faz na vida, a gente ancora energia, né. A gente começa por aí. E, e muitas vezes, quando a gente não ancora a energia necessária, né, é aquele velho ditado que, que nós falamos, meter os pés pelas mãos. Não vai ter o ancoramento e aquilo não vai dar tão certo. Né? Então, é muito importante sempre nós ancorarmos as energias. Tá? Eu queria só trazer um pouco dessa explicação para que todo mundo entenda que se fala muito. Né? O objetivo das nossas lives aqui é esse: né? se trazem muitos conceitos, se falam muitas coisas. E, então nós queremos desmistificar isso nós queremos trazer isso para o dia a dia facilitar a vida de todo mundo né para que quando você vá fazer as suas coisas você consiga realmente ancorar toda a energia além dessa energia que você ancora para isso eu, eu vou explicar já como que faz todos esses processos existem energias extras e variáveis né que são as energias que elas vêm tanto de ejeção de massa coronal do nosso Sol, energias de aporte de ancoramento né, que vem, vamos dizer, do Sol central de Alcyone, que é a ressonância Schumann, que é a vibração aqui do nosso planeta. Então tudo isso, todo esse conjunto, ele forma o nosso próprio ancoramento. Às vezes quando a, quando a Schumann está muito baixa, lá em torno de 6, 7 Hz, eu até costumo comentar, pronto, agora você está se ancorando sozinho, não existe amparo, né? vamos dizer, espiritual, não existe amparo externo, é você com você mesmo, né? Pois bem, então eu só queria trazer primeiro esse, esse primeiro entendimento, aliás, para que todo mundo entenda o que é realmente ancorar a energia quando for fazer alguma coisa, né? Então vamos lá, uh, pegando né, o que eu tinha comentado com as pessoas, principalmente as pessoas que estão lá no grupo do Telegram, né? Uh, vieram muitos comentários iguais, né? De que as pessoas estavam tendo sensações, estavam sentindo ambiente pesado, sentindo uma série de coisas, né? Aí eu comentei até lá com o pessoal que outubro, né? Outubro foi um mês pesado. Quando então, a gente vai colocar todos os meses ali numa balança e ver, outubro ele foi um mês bem pesado, tá, pessoal? Boa noite, Cláudia. Boa noite, Gabi. Boa noite a todos que estão entrando agora também. Uh, por que que ele foi pesado, né? Uh, quem acompanhou mais de perto, né? Boa noite Chris. Uh, em outubro, as energias Schumann, por exemplo, elas se manteram o tempo inteiro baixas. Isso é reflexo. Foi, né? Reflexo muito. Vamos dizer de uma, de uma batalha, de uma guerra que estava sendo travada no astral e e isso deixava a própria energia, né, vamos dizer, do planeta, o ancoramento, o amparo externo, um pouco mais suscetível, né, mais baixo. Aí a, eu acho que a maioria das pessoas vai perguntar assim: mas o que que eu tenho a ver com essa batalha no astral? Se alguém quiser responder, né, pode comentar também. Uh, e eu vou dizer: a gente tem a ver tudo. Porque muitas vezes, muitos que estão aqui, Acompanhando essa live, né? muitos que já estão nesse caminho espiritual acabam participando de alguma forma ou de outra de acontecimentos que rolam no astral. Né? Então, vamos lá, você dorm, dorme, se desdobra e você vai lá participar de muita coisa que está acontecendo. E, e isso envolve ectoplasma, né? Ectoplasma. E esse, esse ectoplasma nada mais é que uma troca um contrabalanceamento a gente poderia dizer assim de energia não que está sendo gasta a sua energia aqui que você tem aqui no planeta né mas que é usado ectoplasma depois se repõe então você tem essas oscilações de, de sensações de como o seu corpo reage com isso porque é gasto ectoplasma nessas situações e quanto mais você se envolve lá no astral com tudo isso mais você vai acabar sentindo aqui fora todo, tudo isso que eu estava explicando lá no início né que é o próprio ancoramento que a gente faz isso aquilo tudo isso né então todas essa todo esse conjunto de coisas vem vem para esse momento né trazendo e e assim pessoal quando quando nós pegamos né não lembro de nada né que pena né? quando a gente pega né Uh, vamos falar astrologicamente tá, tava trocando algumas coisas com algumas pessoas que são mais da área né? uh, novembro ele é um mês que ele entra sempre rasgando né é um mês forte mês 11 né quando a gente pega pela numerologia pela astrologia ele é um mês muito forte né uh, quem talvez se recorda ano passado quando a gente teve os maiores índices da ressonância Schumann foi em novembro Teve épocas que chegou a 400 Hz, teve um dia que chegou a 500 e Se eu não me engano, posso até pesquisar depois melhor. Teve um dia que chegou em 600 Hz. Tá? Por que, que eu estou trazendo tudo isso? Porque outubro ele vem com tudo. Nós estamos agora, hoje é dia 8, na quinta-feira nós entramos no portal 1111, né? que é um portal muito forte. Todos os anos ele traz. é o, Na minha opinião, né, ele é o portal mais forte do ano o portal 1111, né? e a gente está muito próximo dele. Então provavelmente algumas pessoas podem ter experimentado uh, nesse fim de semana e agora, até mas eu acredito que mais no fim de semana, já algumas atualizações. Estava conversando também com algumas pessoas né que a gente está sofrendo atualizações e, e eu, pelo menos, parei de tentar entender muito elas. Simplesmente eu percebo que estão tendo atualizações, deixo, integro elas e sigo, tipo perguntando, né? Tá, qual é a próxima coisa? Porque quando a gente vai para essas coisas de tentar entender, estamos jogando novamente no mental, né? E provavelmente não vamos chegar a muita coisa, não. Então eu queria trazer isso. Mas tem um outro fato: que cada um pode fazer uma reflexão interna, né? Uma reflexão para si mesmo e voltar lá para o mês de maio. Porque o que, que acontece? Uh, o mês de outubro, esse portal e tudo mais, vai trazer uh, a conclusão das coisas que se iniciaram em maio. Eu até fiz um, um exercício, né? Onde eu fui lá buscar as coisas que eu postei em maio. Porque o que o planeta iniciou em maio, provavelmente agora chegue num estado de conclusão. O que você iniciou em maio, provavelmente você chegue num estado de conclusão agora. É essa energia que vem, é essa força que vem. E porque eu também estou explicando isso, né? Porque tem tudo a ver com o, com o momento que nós nos, nos encontramos agora, né? No, no que vamos dizer assim nesse ancoramento energético né nesse ancoramento energético como que, que isso agora vai se tornar importante Talvez algumas pessoas lembrem né que, que não só eu muitos canais, muitas pessoas têm comentado desse olhar interno desse negócio de você jogar pro coração de que hoje não é preciso mais buscar tantos entendimentos né você não precisa mais buscar conhecimento, né? Uh, vamos lá. Claro que cada um vai estar, tá, vamos dizer hoje, num estágio né, da sua expansão, mas não é mais importante, sabe, você buscar conhecimento, conhecimento, conhecimento. Você não precisa, né, participar. Vou dar um exemplo aqui. Uh, a espiritualidade, né? Quando quando você vai praticar alguma coisa, vamos pegar Arcanjo Miguel, né? A gente pega Arcanjo Miguel e, e muitas pessoas estão fazendo né, aqueles eventos de 21 dias de limpeza. Você não precisa passar o ano inteiro se limpando com o Arcanjo Miguel. O Arcanjo Miguel ele tem uma força muito grande. Se você fizer uma vez, claro, pessoal, isso é a minha opinião, você tá limpo. Você vai para uma próxima coisa. Você não precisa entrar num monte de situações hoje para fazer isso, porque. Uh, é exatamente isso, o caminho agora, ele é interno, ele é interno, não tem mais espaço para você ficar buscando um caminhão de coisas fora. Bastam apenas as pontuais, bastam buscar as coisas pontuais que vão ser de interesse, né, para agregar a você, mas todo aquela, aquele conhecimento, assistir todas as lives, fazer todas essas coisas, não tem mais necessidade, tá? Essa é a visão que a espiritualidade traz, né? até mim uh, por que, que eu digo isso né? Muita, muitos dos que estão aqui passaram né períodos diferentes mas passaram grandes períodos assistindo lives assistindo isso aquilo então o que você precisava né integrar no seu ser foi integrado aquela live romântica né, que, que sempre tem tem muitas pessoas que têm canais muito grandes, onde tem um, vamos dizer assim, um romantismo exagerado, tá? No meu ver, sobre esses assuntos, não vejo mais tanta necessidade, até quando você faz a autorreflexão, né? Todos esses esses canais, essas coisas que você segue hoje, eles ainda são necessários no seu processo, no seu andar daqui para frente. Porque agora é hora da gente pegar a nossa força e ir e quando eu digo a gente pegar nossa força é pegar tudo que a gente tem de força mesmo colocar para dentro assumir levantar a bandeira e ir. é como se a gente montasse num cavalo e fosse né então é, é mais ou menos isso a gente não precisa buscar mais tanta coisa externa né? o externo ele faz muito muito barulho né ele traz muita confusão e quando a gente vai para o externo a gente vai conectar com o mental tá? eu já vou entrar na no ancoramento da energia. Só que queria trazer algumas conclusões primeiro. Então, pessoal, quando a gente fala em ancorar, quando a gente fala em energia, quando a gente fala em tudo isso, a gente não vai poder cair fora dos fluxos. né? E o que, que são os fluxos? Se alguém quiser ir comentando o que entende por fluxo, pode ir colocando. Tá? Uh, o que, que acontece? Eu vou tentar dar um exemplo, pegar pegar um fluxo, por exemplo, de prosperidade, né? Finanças, prosperidade e tudo mais. Quando, quando nós vamos tentar nos colocar no fluxo, primeiro nós vamos ter que ancorar a energia, vamos ter que regular, né, mental, emocional, tudo isso. Isso se faz internamente, né? Aí tudo bem. Nós vamos então intencionar nos colocarmos num fluxo. Aí que talvez entra, né, pequenos detalhes Sabe quando você vai fazer aquele curso que o pessoal dá grátis? Né? Aí eles ensinam quase tudo, só aquele grande bizu, né? a, a grande chave, você tem que comprar o curso né? para ter. Então é mais ou menos isso. Porque como é que se conecta nesse fluxo da prosperidade? E aí eu posso dizer para vocês que esse fluxo ele não é aqui na fisicalidade, ele não é um fluxo que você se conecta com as coisas materiais. Quando você pega, por exemplo, você quer se colocar num fluxo de prosperidade, eu vou explicar como eu imagino isso, tá? Mas vocês, cada um pode ver, pensar diferente, entender diferente. Quando você se conecta, por exemplo, com um carro, com apartamento, com isso, com aquilo, você está se conectando com o externo. Você está entrando naquele jogo, naquele jogo de... Até de opressão, dá para chamar assim, que a gente sempre viveu aqui como sociedade. Você pode imaginar um fluxo que ele fica rodando lá em cima, lá em cima no astral, no éter, aonde você quiser. E é lá que você vai se conectar, é lá que você vai entender que você se coloca nesse fluxo e as coisas começam simplesmente a andar nesse fluxo. É lógico que a, a, respondendo a Neuza, a Aline, ela teve um imprevisto, então hoje eu acabei entrando sozinho aqui na live. Então quando você intenciona, que se coloca nesse fluxo, as coisas simplesmente começam a andar. Você não precisa se preocupar se está ou não está, porque lógico que você vai fazer os seus esforços né, aqui de manter essa conexão com esse fluxo. Mas esse caminho ele começa a ser totalmente interno. Você simplesmente está conectado com ele lá. O resto são regulagens. E o que, que seriam essas regulagens? Né? Vamos lá, você. Eu, dei, eu já dei várias vezes o exemplo: né, quando alguém recebe uma herança. Se a pessoa não regular emocional, mental, ou seja, não se conectar lá em cima, naquele fluxo, essa herança vai dar um jeito de ir embora dessa pessoa. Porque a gente tem que estar com o mental e o emocional para aquilo. É, vamos dizer, a gente era acostumado com uma coisa e daqui a pouco aquilo modificou. É uma coisa grande, nova, e a gente não tem esse mental e emocional para tocar essa coisa nova. Então, primeiro tem que ser feita essa regulagem. Essa regulagem ela se faz como? Né? Ela se faz internamente, expansão consciencial. É isso que a gente diz, a gente expande e esse caminho não volta mais. Quando você expande a sua consciência, que aí eu sempre digo que não é só conhecimento, que a expansão consciencial ela envolve o seu ser expandir como um todo. Você não vai mais estar conectado nas, nas coisas externas. O externo vai fazer barulho para você. E aí você vai se conectar num outro fluxo, que você sente esse fluxo. E esse fluxo você vai sentir com o coração. E aí, hoje, né, pessoal, entrando um pouco no. no eu fiz uma caixinha de perguntas lá, né? Aí perguntando o que, o que as pessoas sentiam que ainda faltava para assumirem o seu poder, né? E a maioria respondeu coragem, né? Que ainda tem medo, que, que ainda está faltando autoconfiança, né? Confiança também. Então, surgiu muito essas palavras. E até eu, eu falei que ia trazer isso aqui para live, né? Então, como é que você faz né? para ter essa confiança? para ter isso. Quando você desligar totalmente do externo, quando você entender que, que que tudo isso aqui é quase que uma grande ilusão, quando você se desconecta, você se conecta, porque quando quando você para com o barulho do externo, você consegue entrar num fluxo e viver realmente a vida, porque é isso que vai colocar você em cada um desses fluxos que eu estava explicando. Quando a gente pode pegar a prosperidade como um todo, né? Você não vai mais estar preocupado, porque simplesmente aquilo vai andar para você. Só que esse olhar ele tem que ser interno. Vocês precisam, né? Lá vai eu de novo repetir um monte de coisa, né? Conversar com a sua alma, perguntar para ela. É como se isso fosse um hábito, você conversa consigo mesmo. Isso vai te trazendo as respostas, os direcionamentos, os entendimentos quando você pega, né? Por exemplo, pessoal, a gente está vivendo um turbilhão de coisas, né, Energéticas, isso, aquilo. E como é que você entende o que está que acontecendo com você? Você vai lá perguntar, por exemplo, para o Henrique. Provavelmente ele vai saber muito pouco ou vai perguntar para uma outra pessoa muito pouco do que se passa com você. Mas quando você pergunta para você mesmo, geralmente aquela primeira resposta que vem que você sente é o que é então aí você começa a ter uh, vamos dizer, pequenas respostas que vão te tornando mais fortes <laughs> dá um exemplo dias eu dei o exemplo de estacionar numa vaga que né? eu já intencionei que eu ia chegar lá no determinado local estava com meu pai que lá ia ter uma vaga que né? ele até perguntou como é que você sabia que ia ter essa vaga simplesmente eu criei aquela vaga e quando você começa a fazer esse tipo de coisa, você vai cada vez ganhando mais confiança. Ganhando confiança que você pode. Não, não simplesmente nesses assuntos que eu estou dizendo, mas em tudo. Você pode se permitir né, ser uma pessoa alegre, você pode se permitir ser uma pessoa feliz, você pode se permitir ser um criador de situações e de coisas na sua vida. Mas para isso, você tem que testar essa coisa. Você precisa ter a coragem de testar e validar. Nem todas vão ser talvez uh, coisas positivas, mas elas vão trazer cada vez mais coragem para você seguir, confiar, acreditar e continuar fazendo, né? Porque quando quando nós vamos nós vamos nos posicionar em qualquer, <coughs> qualquer situação da vida Existem três, três fases dessa coisa. A primeira fase é a fase da ideia. Tá, eu até vou botar meus dedos aqui. A primeira fase é a fase da ideia. Então você tem uma ideia, e ela é sua. É uma coisa que você está criando. Depois dessa ideia vem a segunda fase, que é o acreditar. O acreditar você pode colocar ele com acreditar versus medo. E, de, e a terceira fase é executar aquilo. A maioria das coisas param nessa nessa aqui. Ideias todo mundo tem, para aqui, o medo trava. Aí se você for olhar quanta coisa, talvez você deixou né, de criar, ou de tentar criar, ou de fazer, porque parou nesse medo. Né? Mas esse medo, ele vem da onde? Ele é o quê? Quando você, por exemplo, está Buscando situações, quando você está fazendo coisas, ancorando a energia, vem o medo por quê? Aí você deve perguntar mais ainda para a sua alma. Por que eu não tive coragem de, de ter isso? Por que eu, eu não, não consegui né, ancorar essa energia suficiente para tocar isso adiante? Porque uh, o que, que falta para eu modificar isso? algumas vezes você talvez possa fazer uma terapia, né? Fazer alguma coisa que vai trabalhar isso, né? Vamos dizer assim, vai trabalhar, vai buscar alguma explicação, vai buscar alguma coisa para uh, tirar esse medo e deixar você realmente tocar isso, né? Tocar isso que você tá, tá pensando. É lógico, né, pessoal? Que, que todos nós temos uma maturidade, né, para saber que nós não vamos sair aqui fazendo loucuras, né? Oi Ana, boa noite. Que a gente não vai sair fazendo loucuras, né? Não, eu não tenho medo de nada. Então eu vou sair fazendo tudo o que me der na telha, não é assim? Por isso que é você se conectar internamente com o coração, né? Porque o coração ele vai te trazer as respostas, né? Porque é ele que faz esse elo de ligação. Aí outras pessoas me perguntaram também um negócio de se quando é o medo ele é paralisante total, né? Quando quem estudou já mecânica quântica sabe que ele vai travar o processo, né? Vai travar o processo ele inicia como se começasse do zero de novo, né? Vamos dizer, a força energética do decaimento atômico. E algumas pessoas me perguntaram, né? Bom, quando tudo isso aqui continuar andando, seguir em frente, né? Tudo que vamos trazendo aqui de espiritualidade, de transição planetária, tudo mais, nós vamos ter conhecimento de outras partes nossas do que estão fazendo, do que fazem, do que vivem. Lógico. Quanto mais você expandir, mais você vai integrando. Talvez muitas pessoas que não sabem ou não têm consciência, né? Mas essas energias, essas coisas, todas que estão acontecendo, são atualizações, mas não é atualização, só para você ficar com uma energia boa. São partes suas que começam a ser integradas, são conhecimentos que, que voltam a se, a se integrar com você. Então, por isso que quando a gente expande a consciência, a gente não consegue mais voltar. A gente não consegue mais voltar para aquela situação anterior, porque você só cresce. Muita coisa vai sendo integrada com você. Muitos conhecimentos que você tem lá em outros fractais, eles vêm lembranças, às vezes até lucidez dessa integração com outras partes suas. Então isso só aumenta, só aumenta, só aumenta. E quanto mais você integra partes do seu ser, quanto mais você se conhece, né? Quanto mais você tem consciência de quem você foi, a força que você tem, todas essas coisas, isso tudo vai ficando de lado. Esses medos, é, essa toda, toda essa desconfiança essa ligação né, com o barulho que vem do mundo externo, né, do caos, esse caos que a gente vive. A gente está vivendo aí pandemia, vivendo uma série de coisas, isso externamente é um caos. Mas quando você faz o um movimento interno, você não se conecta mais com isso, você vai adiante, você vai para cima. Não dá para. Nem brincam, né? Foguete não tem ré, né? Então. <coughs> Uh, essas energias, toda, todos, todas essas partes, essas coisas nossas, elas vão se integrando, se integrando, se integrando. Muita gente está falando, né, uh, portal 1111, portal isso, aquilo, e fica, parece, né, pessoal, pelo menos para mim, assim não sei qual é a sensação de vocês, que é mais uma data, mais um portal, onde as pessoas vão avaliar se uma teve dor de barriga, se a outra é isso, mas não é, na verdade você está fazendo integrações, abrindo coisas em você. Você está expandindo o seu ser, ele sobe. Então é isso que, que a gente deve fazer quando tem cada coisa, não só quando tem portais, mas no dia a dia. Entender que nós estamos subindo, expandindo, elevando, deixando a confiança tomar conta, deixando o nosso ser central tomar conta de nós, né? integrando isso à nossa consciência. Isso vai nos deixar mais fortes. E isso vai fazer esse medo sair também. Vai, ele vai ficando para trás tudo, vai ficando para trás. E esse barulho todo externo, ele começa a não fazer mais sentido. Pessoas vão se afastar, outras vão surgir, situações vão começar a ser diferentes. Você vai ser, vamos dizer, levado a situações que estão vibrando na mesma faixa do que você busca do que esses, esses essas partes maiores suas que se entregam, integram com você necessitam elas não necessitam mais dessa coisa que tinha antes elas necessitam agora de coisas novas e o seu ser mesmo vai entendendo isso e quanto mais você vai entendendo mais você vai ficando confiante para poder uh, assumir realmente seu poder né então uh, o olhar interno assumir o seu poder é isso é nós trazermos essas integrações para nós, né? Para isso, fazer esse essa conexão, né? E esquecer um pouco tudo isso que vem do externo e que muitas vezes só nos atrapalha, né? Eu trouxe aqui, pessoal, aquele textinho, tá? Que eu falei que eu ia comentar aqui, tá? Que saiu nos insights ontem e eu achei muito, muito, muito interessante. Então eu resolvi ler com vocês e fazer um comentário disso aqui junto, tá? Vamos lá. Primeiro ele começa assim, né? Quem como Deus, Arcanjo Miguel? Então ele quer dizer o quê? Que Arcanjo Miguel, ele para nós aqui, né? A, vamos dizer a função, o poder, toda a força que ele tem hoje para nos auxiliar aqui, ele vem para nós como o próprio, uh, o próprio, vamos dizer assim, mensageiro, né? Enviado de Deus, né? Então por isso que ele começa: quem como Deus, Arcanjo Miguel? passa com a sua cavalaria azul cobalto e diz o que, que é isso né passa com a sua cavalaria azul cobalto que vem com o raio azul né com toda a força toda toda vamos dizer todo exército né? dele e dizendo o seguinte sois todo o poder a magia e o amor do criador em ação então ele começa né? dizendo que nós todos temos o poder a força né da magia e o amor do Criador, né, do próprio Criador, em ação em nós mesmos. Vocês vivem em tempos especiais, onde todos os seus sentimentos são potencializados. Importante, quantas vezes a gente já fala, né, vamos cuidar dos, dos sentimentos, vamos cuidar do que estamos pensando, sentindo, porque isso vai ser potencializado, não vai ser diferente. Essa energia ela vem muito forte agora. E ele segue, né? Abram amplamente os seus corações. Magnéticos, atenção para a palavra magnéticos, e deixem que a energia do amor flua para todos que entrarem em seus campos energéticos. Ou seja, você vai fazer conexões a partir de agora com a quantidade de amor que o seu campo magnético emana tá? para as outras pessoas. Por osmose, aqui ele usa, né? Por osmose, os outros serão afetados por você sustentarem a sua luz e a sua energia de tal forma que eles não podendo ajudar a sintam também ou seja mesmo que a pessoa não consiga né você não consiga auxiliar ela a fazer muita coisa eles vão sentir a sua luz eles vão, vão sentir e isso vai trazer o que eles precisam né, com aquilo assim aqueles que agora desejam ver o que vocês veem e sentir o que vocês sentem vão se irradiar para vocês. Isso aqui eu achei a parte talvez mais importante. O que, que acontece, né? Vamos lá, vou até vou ler de novo. Assim, aqueles que agora desejam ver o que vocês veem e sentir o que vocês sentem vão se irradiar para vocês. Agora, uh, por isso que eu estava dizendo, né, pessoal? Cada pessoa, cada situação, cada coisa que tiver que se conectar com você vai. Por isso que você deve ancorar a sua energia, porque quando você ancora ela e se coloca naquele fluxo, você vai atrair pessoas, situações, tudo mais que estão naquela vibração, não vai ser diferente disso. Então, quando você consegue fazer esse ancoramento, consegue trazer isso para o seu ser, começa a ter esse, esse tipo de situação. Mesmo aqueles de vocês que estiveram no caminho da ascensão por muitos anos, às vezes precisam de um curso de atualização. Em alguns dos passos críticos para alcançar o autodomínio. O que, que é isso? Passos uh, de cursos, né? Atualização em alguns, alguns dos passos, tá? alguns dos passos críticos para alcançar o autodomínio. Que volta e meia a gente vai, vamos dizer, cair né, numas ciladinhas ali pequenas que vão nos. Então nós precisamos de algumas atualizações para no, nos aprumar novamente, né? E aí vem portais. Aí vem aquela pessoa que, aquela sim, é importante você seguir, é importante você ter um contato, trocar uma ideia. É isso que eu estava falando antes: a gente talvez não precise ter toda, assistir todas as lives, fazer todos aqueles movimentos, fazer todo mês 21 dias de Arcanjo Miguel, entende? Porque ou ele limpa ou ele não limpa, então você vai para a próxima coisa. Então às vezes a gente precisa fazer um movimento de novo porque alguma coisa saiu do prumo, mas a gente segue, né? Esta revisão é uma, é uma fase crítica para a humanidade e muitos de vocês estão sentindo os sintomas da ascensão que acompanham essas mudanças que alteram a vida. Ontem eu comentei isso lá no grupo do Telegram, né? Nós estamos sentindo sintomas de ascensão porque qualquer coisa que muda para você, que fica diferente, que causa um desconforto, é porque saiu daquela zona que estava antes, né? Lembra que eu falei que lá em outubro a gente meio que arrastou pela energia, né? Então agora começou a subir de novo, né? Esse mês já começou a ter alguns picos lá, 4D, 5D, tudo mais. E aí você começa a sentir sintomas de ascensão novamente, porque você estava com a energia, vamos dizer um ancoramento externo baixo, né? O ancoramento externo voltou a subir, então sente novamente, né? então nada mais do que sintomas de ascensão, mais do que se preocupar com isso é integrar e seguir para a próxima coisa, né? Aí ele termina que tudo está certo, eu sou o Miguel e toda a fraternidade branca os abraça. Então eu quis trazer esse texto porque ele explica muita coisa desse momento atual. O isso pede, né? Grita para a gente fazer esse acolhimento nosso interno, né? Porque o mais importante agora é isso, é como nós vamos fazer esses movimentos, o que nós vamos abarcar com isso. Tem um portal chegando próximos dias. O que, que eu quero buscar nesse portal? O que, que eu quero integrar? Né? Você não precisa ter o entendimento de qual energia vai vir, né? Porque muitas vezes a gente fica muito preocupado no mental. Ah, mas o que, que vai acontecer? Vou dar um exemplo. Eu fiz uma viagem faz uns dias, foi em outubro. Onde eu tive a informação que nessa viagem eu ia ter uma ativação. Eu fiz a viagem, voltei, só que até agora eu não sei o que foi ativado em mim. Não sei. O que eu sei é que eu me sinto melhor, mais forte, mais confiante, mais, mais expandido, digamos assim. Então o importante, pessoal, não é eu saber o que foi ativado em mim, mas saber que isso me trouxe crescimento. Que existe esse amparo, que você está sendo amparado e tem isso. Portal 1111. Nossa, quanta live tem por aí, né? Que cada um fala que vai ter uma coisa nesse portal. E o que realmente interessa é que isso traga um crescimento para o nosso ser traga o que a gente precisa para esse momento. Isso, <coughs> isso. Desculpa aí, pessoal. Às vezes dá uma falhada na garganta, né? Que tudo isso que venha, venha para nos trazer crescimento. Porque, vamos lá, vamos saber que a gente sabe tudo o que está vindo. Ah, no portal 1111 vai acontecer isso, isso, isso. Beleza, isso traz crescimento para você? Não. Então, não é tão interessante do que você simplesmente acolher o que vem, né? Acolher, aceitar e já ir adiante quando a gente falava, né, alguns meses atrás, muitas pessoas traziam, né, as velocidades das coisas elas estão surpreendentes, surpreendentes. Uh, parece muitas vezes que nada está acontecendo, mas está acontecendo tudo. Então, por isso que, que às vezes a gente traz, né, não fiquem muitas vezes buscando, né, coisas que que o seu ser não, não entenda aquilo como crescimento, né. É lógico que às vezes a gente vai querer ter entendimentos, né. Ah, vou pesquisar agora sobre Tal cristal para mim saber o que, que ele é, o que, que ele faz, vou pesquisar sobre tal coisa. Ótimo, isso é importante. Agora, mais importante do que ter todo esse entendimento das coisas é como isso vem crescendo você. Como que se expande o seu ser. Porque assim, pessoal, quanto mais vocês expandirem e se permitirem essa expansão, mais claro vai ficar tudo para vocês. Então a pergunta. Principal que fica, o que é mais importante hoje? Você ter uma ideia no mental do que está acontecendo, do externo, né? o que a mídia diz, o que todo mundo diz do que está acontecendo, ou você apenas confiar, sentir, integrar e crescer? Entende? O que é mais importante para você hoje? Saber tudo o que se passa? ou ter a fé, confiar e sentir que as coisas que você está crescendo, deixar o seu eu superior ir descendo e te ajudando a tomar conta da sua vida, de quem você é, conversar com a sua alma, porque é ilusão quando a gente acha que vai conversar com alguma pessoa e ela vai te trazer todas as respostas que você quer. Isso é ilusão terapias, outras coisas, elas estão aqui para nos auxiliar. Em cada processo, né, digamos 20%, 30, no máximo, o resto é com você. Então é esse é, é isso que eu queria trazer hoje. E como que ancoramos isso, né? Como que fazemos? Não é um botão que vai o Henrique lá, pega e conecta e diz pronto, agora você está conectado. Ou que outro fulano faça é você se permitir e você começar a sentir como como eu disse antes o fluxo ele não tá ali no externo né vamos como eu disse alguém que investe na, na bolsa de valores o fluxo que ele se conecta não é o fluxo que tá ali que, que vende imóveis, petróleo não o fluxo é lá em cima quem entendeu isso só deixa ele tocar. Tem uma live outra que eu fiz que eu salvei, né? explicando esses processos, né? como canalizar os recursos, como você se coloca nesses fluxos. Né? Só que você tem que se permitir, e para isso você tem que se interiorizar, trazer a sua força. Trazer a força com sabedoria. Porque existem dois, dois tipos de ego, né? o ego negativo e o ego superior. E eles ficam tipo em conflito ali dentro. Então, trazer a sua força não é levantar o ego. É trazer a força do seu ser, da sua alma. É isso que você precisa trazer. Então você tem que se conectar com ela, conversar com ela, chamar ela, chamar a sua egrégora. e se permitir que os fluxos, né, do universo, eles entrem em você de forma harmônica para você ir vivenciando cada coisa que você precisa vivenciar nessa vida de forma leve, né? Não sei se alguém tem alguma pergunta também. Sei também se, se fez sentido para vocês, foi bobagem, mas eu tentei trazer um pouco, né, do que esse momento pede do que é individual essa mensagem aqui, que, eu, que eu li um pedaço aqui do Arcanjo Miguel mostra totalmente isso é individual muitas vezes ele vai ser solitário e parece que a gente está desamparado tá mas não é é porque esse processo ele, ele depende exclusivamente de cada um não tem como você pegar uh, partes né eu superior tudo mais de uma outra pessoa e tentar fazer né descer ali pessoa tem que ser interno cada um buscando né cada um se conectando e, e conseguindo né se entender isso é autoconhecimento é né? quando a gente se entende a gente não precisa de excesso de informações a gente não precisa de uma série de coisas a gente precisa simplesmente se conectar com o nosso poder interior com o nosso saber interior muitas das coisas que a gente está... Buscando entendimento aqui, tentando entender, tentando saber, nós já temos esse conhecimento intrínseco lá dentro. Então, agora é carreira solo, né? É, é solo, mas não, não significa que a gente não pode estar uh, tá toda hora nos dando as mãos, né? Que a gente não, não precise né, uh, nos unir. Não é isso, é o, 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 o solo né? Ele é que eu não consigo, oi Aline, eu vi que a Aline está aí, eu não consigo pegar a Aline e fazer a expansão dela, né? mas a gente pode muitas vezes dar a mão e fazer junto, é isso, isso que é o tocar pelo coração, tocar pelo amor, né? então, mais ou menos era, era essa a mensagem né, que, que eu queria compartilhar um pouco com vocês. Lembrando que os fluxos eles não estão no externo, não é lá você não vai se conectar com os caras que ganham dinheiro. Quando você fala em prosperidade você vai se conectar num fluxo seu, regulando o termostato, fazendo uma série de coisas, né? Então, isso isso é em cada área da sua vida, cada área, né? Seja a família, seja o seu companheiro, seja o que for, você precisa se colocar nos fluxos. Você precisa entender o que você está pedindo ao universo o que você está querendo aonde você quer ir com essa força toda é isso e o resto é calibragem pessoal é calibragem não precisa ficar preocupado se a ressonância está alta e você hoje não está tão bem ou o contrário né isso são processos de, de calibragem né? sintomas de ascensão né? é exatamente isso, sintomas de ascensão quanto mais você se abre mais você vai sentir. É isso. Alguém tem alguma pergunta? Quando a gente faz, né, essas lives sozinhas, muitas vezes dá esse branco, né, como deu agora. A gente fica com a cabeça que nem um balão, né? Então vou esperar um pouquinho, ver se alguém tem tem alguma pergunta para fazer, alguma coisa. Se não, a gente pode daqui a pouco já fazer o envio, né? Hoje como a Aline não tá aqui participando, vou fazer um envio mais curto, né? Fazer um envio rapidinho assim só para cada um poder, né? Receber, mas eu acho que esse recado hoje ele era bem importante, assim veio, veio isso, né? Para passar para vocês também, né? Para dividir, né? Com vocês na verdade. Não, vocês nunca têm perguntas, né, pessoal? <laughs> nunca tem perguntas. Depois tem todas as perguntas, né? Depois lá na, na caixinha lá da, da, do direct, <laughs> elas vêm. Mas não tem problema, vamos lá. Eu vou deixar essa live salva, tá, pessoal? E depois, se vocês quiserem, podem, podem compartilhar com mais pessoas, né? E. Nós gostamos de você guiando para nave, né? <laughs> e nós gostamos de você, Aline, guiando para nave, né? Se você quiser entrar, pode entrar, né? O... Quero saber que horas as catarses acabam, né? <laughs> então, uh, quando a gente pega que está fazendo esse processo né, rumo ao infinito, né? Vamos lá, a gente pega Saint-Germain nesse momento. Colin, que está aqui atrás, né? Ela continua fazendo... Processos dela, né? Uh, não precisaria ser catarsis, né? O nome, mas a gente segue na evolução sempre, porém, quanto mais expande, né? Menos, menos desagradável, vamos dizer assim, os sintomas eles, eles ficam. Mas alguém? <laughs> Gostamos dos dois, né? É, hoje. Hoje a Aline estava com... não me lembro o que, que era lá que ela tinha, então acabei ouvindo, né? Infinitamente, né, Gabi? É isso. Você acha que demora para que o coletivo desperte? <laughs> Acredita no 144 mil? Uh, primeira pergunta, não, porque saiu agora, na última semana, né, que atingimos uma massa crítica uh, importante para agora esse processo andar rápido. Uh, o que, que é o andar rápido? Né? O processo ele sempre vai andar. Porque ele não pode parar. É como a transição planetária ela é irreversível. O planeta ele já faz parte né, da confederação galáctica. Assinou isso, digamos assim. Então ele vai andar. O que acontece é que ganha uma velocidade maior, porque atingiu uma massa, uma massa crítica necessária para que isso, isso aconteça. Os 144 mil, sim. São 144 mil, né, vamos dizer, seres encarnados aqui tem mais a 144 mil chamas gêmeas fazendo esse trabalho conjunto, tá? que eles trazem, vamos dizer, os selos, né? O que, que seria os selos? É, vamos dizer, cada um traz uma partezinha do que nós, todos seres humanos, precisamos integrar para fazer essa transição, né? Essa ascensão. Então é como se eles, cada um, carregasse um código, né? De tudo que vai ser integrado na gente. Então esse é o entendimento que eu trago, né? Os zumbidos no, nos ouvidos é atualização sim, porque mexe muito no, nesse canal né, que pega desde o chakra frontal até o coronário. E quando você vai analisar isso, vamos dizer, internamente, existem conexões ali. Né? Uh, muitas pessoas, talvez, nunca, nunca nem tenham ouvido falar disso, mas nós temos implantes nos canais auditivos né? implantes positivos. Eu digo muitas pessoas talvez só conhecem ah tem só chama de chip né, só tem chip negativo lá não existem implantes positivos que são acordados de serem colocados ali quando você vai reencarnar né e eles trazem processos né como mediunidade, como uma série de coisas, então quando essa sintonia ela está se afinando muitas vezes primeiro vai dar um desconforto, né um zumbido no novido, algumas coisas diferentes também. O DNA está sendo alterado sim, não é todo de uma vez. Ele vai, ele vai, vamos dizer, se atualizando por. Como é que eu posso chamar isso? São doses, né? Não dá para fazer todo esse processo de uma vez. Então, são, cada pessoa vai recebendo conforme já está a expansão. Era aquilo que eu havia comentado uma vez: quando você expande, você não expande só conhecimento, você expande Kundalini, você expande Antacarana. Chama trino, todas essas coisas. Então, isso vai fazendo o ser uh, se expandir mais. Não entendi direito sobre os 144 mil. Aqui está sendo código Morse demais nos ouvidos. Né? Uh, os 144 mil, né? Eles são seres que eles. Vamos dizer, eles têm uma, uma. Como é que eu posso dizer? São seres que são sementes estelares, tá? que tem, uh, que resolveram auxiliar também nesse processo, então eles vão trazer com eles como se fossem códigos, né? Uh, o que, que são esses códigos? Cada, cada um deles tem uma parte do que forma o todo ser novo 5D. Então não quer dizer que eles tenham que vir implantar isso, não. É que tudo se faz um ancoramento quando vem para ser modificado algo, né? Vou dar um exemplo: Quanin, quando ela encarnou, né? Estava até sobre o dragão, né? Isso não me lembro quem é que explicou. que a Aninha estava sentada sobre o dragão, essa é a imagem que se tem dela, porque ela acabou pegando um de DNA, né? De dragão lá, que ela acabou estabilizando. Então, se deu mais uma evolução, vamos dizer, em todo esse código, em todo esse negócio humano, quando ela esteve encarnada. Isso é simbólico, tá, pessoal? Aí você pega agora os 144 mil, eles estão aqui. Trazendo essas informações que tem a ver com o DNA, que tem a ver com todas as transformações que nós vamos tendo. Cada um traz uma parte, vamos dizer, um selo, né? É esse nome que dão, mas é uma informação. Toda essa informação junta, ela forma, vamos dizer, o que vamos ter como sendo o, os humanos na 5D total, né? As crianças que estão nascendo já estão com o DNA alterado, sim. Não quer dizer que elas venham com ele total, né? Mas eles já vêm mais adiantados no processo, né? Às vezes pode até aí foge, né, da nossa compreensão de talvez estarem totalmente, né? Já integrados com essa base cristalina de silício, né? Que é essa alteração que vai sendo feita, né? Nós temos uh, 12 fitas, né? E muitas delas ainda, ainda Consideradas DNA lixo. Então, essas crianças, digamos assim, eles já vêm com outras fases ali, né, outras fitas, não sei como é que a gente poderia chamar isso, já ativadas, já sendo um pouco diferentes. Isso, faz sentido isso sim, Juliana. Uh, todos nós somos partes né, desses 144 mil, com certeza. Aí, aí vai bem naquela compreensão né, que nós todos, quando formos buscar, né, os entendimentos. Nós vamos ver que todos partimos, somos partes de de vários seres grandes, né, que estão aí. Que dando exemplos, né, Miguel, Astra, Quanin, Saint-Germain, dentre tantos outros, né? a humanidade é assim claro que isso né Juliana que toda a humanidade inteira desperta sem -se esforços né não, eu não, não vejo bem assim porque existem muitos seres que eles já escolheram né uh, que não vão fazer ascensão que eles não vamos dizer assim não trouxeram né o quanto energético para seguir com o processo né então esses seres eles vão recomeçar em outro orbe né aí a gente já comentou algumas vezes, né? existem sete planetas recebendo né? essa, esses seres, essas uh, que, que habitam aqui esse planeta, que é Nibiru, é um deles. Né? Então, uh, muitos seres acabam escolhendo que não é nesse momento que vão fazer né? essa ascensão, então vão continuar os seus processos num, num quantum energético condizente né? com a situação atual. Então, pessoal, acho que é isso, né? Tem mais alguém? Mais alguma pergunta? Uma pergunta sobre esses processos de ancoramento energético: de como uma coisa que não, que não ficou talvez bem clara, alguma coisa nesse sentido? Se alguém tiver. Como vão para essa, essas novas orbes? Ah, então o processo é assim, né? Vamos dizer, uh, existem, existiam, né? Aqui nesse planeta cerca de 35 bilhões... Eu estou dando números, tá? Mas é números só para poder ter um número aqui. 35 bilhões de seres aqui, né? Uh, entre encarnados e desencarnados. Hoje nós somos menos de... Era 22, eu acredito que agora deva estar tá nos 19, 18 bilhões, né? O que acontece? Esses seres eles vão todos sendo transportados, né, por, pelo, por isso que tem muitos seres amparando todo o processo aqui, já para esses lugares, para esses sete planetas. Né. Alguns, quando desencarnam, já vão sendo conduzidos primeiro para hospitais no astral, são tratados e tudo mais, e depois vão, né? Uh, vão ser conduzidos. O, outros desencarnam e vão retornar aqui já mais atualizados. Então assim não existe, não dá pra gente dizer fulano aconteceu isso, então ele está indo embora ou ele está voltando, é, não tem como saber de cada pessoa, mas os processos eles estão uh, eles estão acontecendo. Isso, Juliana, os, os que escolhem não acender, não é que eles não não estão querendo se autoconhecer hoje, né? Uh, é um processo que, que, assim, você encarna, você vive num local conforme a sua energia está hoje, né? Então, assim, pra, vamos dizer, a Terra está fazendo um salto, subindo uma oitava na, na evolução, né? As pessoas que vão ficar aqui, elas têm que acompanhar isso energeticamente, senão tem que ir para um outro local onde seja condizente com a energia. Então é mais ou menos isso que ocorre aqui com a Terra hoje, né? Ela sobe e, e os seres que habitam sobem também essa uma oitava junto, né? Eu não vi, alguém perguntou alguma coisa do Vital Frozi, mas me passou aqui, eu não consegui ler. Deixa eu ver. Eu vi o Vital falando sobre isso e eu fiquei até com uma dúvida sobre isso. Ah, sim, o Vital Frozi ele traz bastante esclarecimento né, a esse respeito uh, dessa transição, de tudo que está acontecendo, né? Mas será escolher acender ou será escolhido quem vai acender? Aí que está né? É individual isso, você faz a escolha. Não é, ninguém vai escolher você para acender, porque é, as oportunidades elas estão sendo dadas a todo mundo agora. Então, até hoje, eu postei uma mensagem do Charim lá dizendo exatamente isso: Faça as suas escolhas. A partir das suas escolhas, você vai se posicionar aonde você quer estar porque hoje a gente vive dualidades aqui, né? Você olha para fora, tem um caos todo acontecendo e você escolhe se você quer viver nesse caos ou se você quer viver de uma outra forma, né? Deixa eu ver aqui. E as escolhas de acender ou não está sendo feita no plano astral ou já disse, decidimos isso antes? Não, as escolhas elas estão sendo feitas nesse momento. Ainda estão ocorrendo, né? Elas ocorrem aqui porque o que determina isso é o seu quantum de energia, quanto você se expande, quanto é, é, é muito simples esse cálculo. <laughs> Ele é assim: para você continuar aqui, como alma em, voltar a viver aqui, vamos dizer, você desencarna para você voltar para cá, você tem que estar tá numa uma frequência condizente com o que a Terra está. Então você faz essa escolha, porque quanto mais você se expande, né, mais Perto da vibração que a Terra tem hoje, você fica, né? Isso, é a gente mesmo que escolhe. Não, não tem como ser diferente, né? É por isso que eu estava comentando antes, eu não tenho como ir lá pegar a Aline e, e integrar partes dela nela, né? É, ela precisa fazer isso, né? Ela precisa trazer, expandir uh, todo o ser dela, né? Vamos ver o que mais tem aqui. Você vai fazer uma live de ancoragem no dia do Portal 1111? -11? Podemos fazer, né? Podemos fazer. Então, é um auto julgamento. Eu não, eu não diria que é um auto julgamento. É, um, é uma auto oportunidade, né? Onde não existe ninguém que não, não que foi tirada a oportunidade. Entende? Nesse sentido, eu digo. Mas você busca em si, sim, o processo ele é seu, né? Você acha que em determinado momento iremos ver o astral como vemos a matéria? Sim. Uh, não, não de forma total, né? É aquilo que eu estava explicando antes lá na live. Você vai começando a, a expandir o seu ser e muitas coisas vão se tornando mais conscientes. Uh, alguém te tinha perguntado, então acho que foi até você, né? A gente perguntou a gente vai conseguir ter consciência do que a gente faz no astral nossa origem, uh, vai ter consciência da onde estão as outras partes, tudo isso sim e não, porque você vai ter partes das coisas consciência, mas vai aumentar muito do que é hoje, né? Porque você, vamos dizer, estamos indo para uma quinta dimensão, mas existe a sexta, a sétima, a oitava, a nona. E assim por diante. Então você vai ter, não vai ter como ter consciência disso tudo, né? Você vai integrar cada vez mais, né? Mas uma coisa que é certa é que a gente vai passar desse processo de não saber quem nós somos, né? Isso é quase que unânime, né? Muitos hologramas? É, existem os hologramas, mas <coughs> quem acompanha também os insights viu que. Que também as grades energéticas, né? Lá elas estão sendo atualizadas, né? Estamos com esse processo em 90% lá. Eu ainda não consigo entender o que são hologramas, né? Hologramas, eles são, vamos dizer, projeções que são colocadas em você, tanto no mental, emocional, em vários locais, né? Que eles vão distorcer a realidade para você, vão, vão passar coisas enganosas, né? e você vai vamos dizer cair ou vibrar diferente por estar conectado nessas situações então são holografias de distorção né digamos assim distorção de realidade vai ser lindo demais com certeza com certeza é o que todo mundo está esperando né o que todo mundo está querendo né que a gente possa expandir viver né no mundo diferente desse hoje que que a gente vive né onde prevaleçam, né? as leis universais e não as leis dos homens aqui, né, acho que é isso, as leis universais elas são mais baseadas no amor, então eu acho que é isso que a gente está esperando. Pessoal, eu vou fazer aqui rapidinho, tá, esse envio, eu não vou, na verdade eu, eu não vou fazer o um envio, eu vou, só quem quiser, tá, eu vou encaminhar para que recebam os processos de cura, tá, na, nas naves, na nave com os irmãos né Arcturianos, comando Astar né, todos que estão disponíveis né, para auxiliar no, no que cada um necessita. Então agora eu eu peço né que todos que puderem fechar seus olhos, respirar em fundo, ficarem tranquilos né Quando vocês respirarem fundo, apenas sintam. Tentem sentir que vocês são um ser muito maior, muito além do que vocês conseguem perceber aqui na fisicalidade. Tentem se conectar com isso. Tentem se conectar com essa força né, energética, essa força expansiva. Esse ser né, que forma o que vocês realmente são. E deixem, permitam-se integrar as coisas. Desliguem da mente, conectem-se no coração. Nós vamos ativar agora então os mercabazes de luz de todos os presentes que intencionam, que aceitam. Vamos também ativar as pirâmides de proteção e os escudos de proteção em todos nós. Nos locais onde nos encontramos, em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nesse momento também vamos solicitando que toda a espiritualidade que se faz presente, que veio nos amparar nesse dia, que veio nos receber, nos acolher, com todo o amor, com toda a alegria de sempre. E que possam encaminhar todos que estão aqui, que desejam, até os locais de cura, as naves, ou a nave, em específico, Sophie, ou outras, se assim se fizer necessário, para que recebam todos os cuidados, todos os tratamentos que cada um necessita, que isso traga o melhoramento, a expansão. De cada um que aqui está, exatamente na proporção e na medida necessária. Então vamos fazer esse encaminhamento agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, pessoal, eu vou me despedir aqui de vocês. Todos vocês vão estão aonde necessitam estar, quando vocês sentirem que estão prontos, que finalizou os processos que vocês iniciaram, vocês estalem o dedo, assim como eu fiz sete vezes, tá? E contem até sete, e vocês estarão de volta. Tá? Eu vou finalizar, porque aí cada um pode ficar o tempo que achar necessário. Tá bem? Gratidão, amo todos vocês e até a próxima. Namastê!